working everything out. Yeah, you've been calling for the night hour. High goal competition, only complications. What? Yeah, so we ain't gotta tell your girl now. You can meet me on our way out. Ooh, we're making plans for the future. Better let her know that she don't suit ya. Cause I've been thinking about you. Oi, gente, voltei. Então, gente, antes de mais nada, quero desejar um feliz 2022 para todos nós, né? Que esse ano seja bem melhor do que foi no ano passado e do ano retrasado também, que foi pauleira, né? Mas eu não tô aparecendo aqui, gente, porque o meu celular tá com problema no foco, tá? E eu tô gravando com a câmera, então eu tô mostrando pra vocês aqui. Ainda estamos com a decoração de Natal, né? Porque hoje é que eu tô gravando no dia 5 de janeiro, e na verdade a tradição, né, diz que tem que desmontar a árvore no dia 6, né, tipo as decorações. Aí aqui, tô mostrando pra vocês as decorações que ainda estão aqui. Aqui também o sofá tá bem bagunçadinho, gente, se não estiver focado me perdoa, tá, porque eu tô gravando com a câmera e eu não sou muito acostumada a gravar nela. Aí aqui temos também mais uma decoraçãozinha aqui, que amanhã também sai. E ali a árvore também, que é o último dia, né? Ela está acesa, está montada. Amanhã eu já começo a desmontar. Confesso que por mim eu já teria desmontado há muito tempo. Para mim, assim, dia 25, Natal, dia 26 já não é. Para mim, já poderia estar desmontando. Mas tudo bem, ali tem o Papai Noel também. E a caça dessa forma, gente. Vocês já conhecem bem quem me acompanha aqui. Por falar nisso, gente, se você ainda não é inscrito no canal, tá? Caiu aqui de paraquedas, sejam muito bem-vindos. E é isso, gente, se inscrever no canal, tá bom? E a casa tá assim, gente, bem bagunçadinha. Ó, tem que tirar o pó também desses móveis. E tá assim, gente. Mais uma vez, se não estiver focando, vocês me perdoem, tá? Se ainda estiver um pouquinho ruim. Já consegui limpar a cozinha. E vou mostrar pra vocês como é que ela está agora. Bom, gente, aqui é a cozinha. Já está ali minha louça, já lavei tudo. O cooktop tá limpo também. Aqui tem um feijão também que eu vou catar, vou botar no fogo.
E é isso, gente. Pelo menos a cozinha. A cozinha já tá. Tá ok. Bom, bora lá, continuar, né? E aqui eu tenho algumas roupas para recolher. Aqui e ali. Vocês acreditam, gente, que naquele varal ali as roupas estão assim? Porque o meu cachorro, o Teodoro, né? Ele pula e tá conseguindo tirar as roupas do varal. Meu marido vai ter que subir esse varal. Ou então a gente botar outro varal de teto igual esse aqui. Ele é complicado. O Teodoro é meio complicado. Mas fazer o quê, né? Enfim. Told you hate the month of May. Could have never told you that. Maybe I could keep you here someday. But we come apart. Didn't mean to steal that time you had. Could have never planned this whole romance. But now we pass the month of May. You know it's spring for you. You don't fall too much, but I fall apart. Cause you said I'm not alright. When you want big rush every time we start. All too much, and we fall too much. Yeah, it's all I'm done now. And when the summer comes, yeah, when the summer comes around. To spring, but I can't wait now. See, the winter sets you free. Now it's October, getting cold, but it's fine. You're getting sober. Yeah, I'm thinking it's time. I need my coffee. Please just take a walk, you and me. And you don't fall too much, but I fall apart. Cause you said I'm not around. And you want big rush every time we start. Yeah, cause you said you love me now. And girl, it's all too much. And we look at all these bitches, I don't know, moving slow, oh. Well, I'm with you, know I'll be alright. And I can't wait until the day you're mine. No, I'll be alright, can't wait till the day you're mine. Yeah, I met a pretty bird, pretty. Got jokes you might have heard, but she kinda witty. Yeah, we fought. Então, gente, mais um dia aqui. Hoje é dia 6 de janeiro. Eu não vi a hora para poder desmontar, né, a árvore. Já comecei, né? Aqui já tirei as bolas, os enfeites eu já tirei, né? Aí já botei aqui, ó, essa sacolinha aqui. Aqui tá os bonequinhos. É, aqui tá as bolas, tá as luzinhas. Ainda tem aquela bonequinha para tirar.
Eu esqueci o nome dela, gente, sinceramente. Me deu um branco agora. É Mabel. Mabel. E vou também guardar esse Papai Noel e vou tirar aqui as decorações. A árvore já está peladinha, só tem só mesmo o pisca-pisca que eu vou tirar agora. Tá? E vou mostrar pra vocês. Então, gente, esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, deixe um like pra mim, se inscreva no canal e ative todas as notificações pra quando eu postar vídeo novo, o YouTube notifica você, tá bom? Muito obrigada pela companhia. Feliz 2022 pra todo mundo. E vou ficando por aqui. Até os próximos vídeos. Beijo!